Voltamos com o nosso Giro Cultural, 8 de dezembro. E agora eu vou falar para vocês do meu bichinho da Galera Animal. Vocês estão vendo esse banner que está aqui do nosso lado? Entrem lá e comprem o seu bichinho. Dá de presente para a namorada, dá para o pai, para a mãe, para o filho, para o sobrinho. Pode dar para mim se quiser também. Eu fico feliz se o chefinho se me desse um, apesar que eu já comprei o meu, né? Não preciso que ele me dê, não. Se você quiser, entre no nosso site, tvabcd.com.br. Aqui do nosso ladinho tem o link da Galera Animal. E agora eu vou falar de música. Eu estou aqui com o Vitor Alves, que é diretor da Escola de Música Evisson. Boa noite, Boa tudo noite. bem? Tudo jóia. Então tá bom. Temos mais três pessoas do nosso lado, que é a Natália, a Thaís e o Leonardo. Boa noite para vocês, tudo bem? Boa noite. Então tá bom. Gente, eu quero saber primeiro, o que que é a Escola de Música Evisson? Então, a escola é uma escola livre de música, né? Então a gente tem aulas de canto, violão, guitarra, teclado, bateria. E a gente trabalha com todas as faixas etárias para ensinar música pro pessoal. Quem quer cantar, vai cantar. Quem quer tocar violão, vai tocar. E a gente faz esse intercâmbio social aí com a galera para juntar todo mundo no meio da música. E aí nós vimos um trechinho agora Da audição, da né? audição que teve no ano passado. E há quanto tempo que a escola existe? Então, a gente está desde agosto de 2005. Agosto de 2006, Bastante tempo, né? É que a escola ela passou por algumas modificações, mas nesse formato, do jeito que ela está hoje, desde agosto de Ela 2006. fica aqui em São Bernardo. Fica na Dário Luiz 7. Ah, bacana. E quantos alunos mais ou menos você tem lá? Então a gente gira o ano entre 40 e 50 alunos. A idade? Tem idade para começar a aprender ou. Tem que estar alfabetizado. Criança tem que saber ler Tem que saber ler. para poder entender as coisas. Agora o limite não E tem. as aulas que você tem lá é violão? Violão, guitarra, teclado, bateria, canto. Baixo, tinha flauta, violino, mas a gente cortou e ficou só com isso. E o que é mais procurado? O que que eles procuram, os alunos procuram mais? Rola umas modificações assim de ano para ano, né? Então, há muito tempo, assim, uns 2 anos, a procura de violão era muito grande. Ainda é bastante, mas agora, no momento, assim, na atualidade, canto, e teclado tá. Eu tô sentindo que tá sendo bem, mas canto principalmente. Canto, a procura de canto é impressionante. E os professores da escola? Quantos Então, professores você tem? hoje tem Quando eles são eu. formados? Tem eu, que a minha formação é livre também, a minha esposa. Eu tenho um professor de guitarra, um professor de baixo, um de bateria e teclado, eu mesmo. E tem mais um de canto, que ele dá aula junto com a minha esposa, ele é o mais novo. Entrou agora na escola. Mas agora os outros, né? Que nem o professor de baixo e de guitarra, eles foram criados na escola. Eles eram alunos da escola Então, e tem aluno que vira que vira professor. professor também. Ah, Então que a gente tenta legal. manter esse ambiente familiar. Ah, bacana. Quero agradecer a Clarice. Oi, Dê, seu programa hoje está mais lindo do que nunca. Obrigada, Clarice. Obrigada de você estar com a gente. Nós temos também aqui o meu amigo Renan Quintanilha, né, do nosso programa de esporte. Fala aí, já era. É isso aí, Renan. Obrigado por você estar ligado na gente também. Tem o Ulisses Cardoso. Ele falou de uma pergunta anterior das decorações de São Bernardo, mas infelizmente a decoração de São Bernardo vai ficar para o ano que vem. Nós temos mais um recadinho aqui, deixa eu dar uma olhadinha. O Renan, mais uma vez, acordei agora. Olha que bom, foi para casa e acordou agora, né? Bem, por isso você não quis ficar comigo aqui, né? Ótima apresentação, Dezinha. Manda um abraço para o Leonardo, que faz uma ótima assessoria. Tá mandando um beijo para você, o Renan. Um abraço para você.
Gente, eu tenho uma matéria, não sei se já está no ponto aí com os meninos, sobre a audição que eles fizeram ano passado. Está no ponto aí, galera? Vamos colocar então? Vamos dar uma olhadinha como foi a audição do ano passado. Vocês viram que bonito? Isso que é cantar. Uma escola de canto aqui em São Bernardo. É só vocês procurarem, gente. Tem um endereço para vocês aí. Daqui a pouco eles vão dar um endereço para vocês. Explica para mim, para quem está em casa, para eu que não sei, o que, que é uma audição? Então, a audição dá para a gente pensar de duas formas, né? Que nem no nosso caso, a audição é a apresentação dos alunos do trabalho anual ou semestral, né? Tem gente que entra depois e mostrar isso para as pessoas, que parentes, né? Os familiares, que às vezes não tem oportunidade de ver como que acontece as pessoas que estão fazendo lá, tocando com a banda, né? Vendo aquela música que elas aprenderam em aula acontecer de verdade, né? Tipo, fazer parte de uma equipe, os instrumentos todos juntos, né? Cada um dependendo do outro. Então, no nosso caso, a audição é isso, é esse tipo de apresentação. Mas também tem outros tipos de audição, né? Audição concursos musicais, né? Que nem a audição do Ídolos, que a pessoa vai lá e tem que se apresentar para receber um julgamento, enfim. A nossa não tem nada disso. A pessoa... Mas tem alguém da escola que já foi para lá, não? Essa menina que estava cantando agora, a Agatha, ela já participou de um concurso gospel. Ela ficou entre os 30. Bacana. E saiu na fase dos 30, mas ela participou. E acho que ela vai ano que vem de novo participar daquele concurso do SBT, Raul Gil, alguma coisa assim. Que eu saiba, acho que só ela que foi. Né? E quantos alunos você... É uma formação. Essa audição é uma formação? Entrega um diploma, como não, que funciona? Não. Como escola livre eu não posso fazer isso. É um estágio. Tá. Então, o aluno, ele vai... Eu costumo falar que é ali onde ele começa a aprender. Tipo, entender como que a música funciona, como que ele precisa trabalhar para alguém cantar, por exemplo, para quem toca violão poder tocar, o cara da guitarra poder tocar junto. Então, eu costumo falar que é uma fase do aprendizado diferente. Não é uma formação, porque a maioria dos alunos que fazem audição continuam na escola para tentar trabalhar e tocar mais músicas na audição, né? Então, quem é iniciante acaba tocando uma, duas, quem é um pouco mais avançado acaba sobrecarregando um pouco mais, né? Segurando a bronca, assim, das músicas, né? Para poder segurar o conjunto, né? Dos iniciantes. Então, tem todas essas fases aí. Então, tem a fase do iniciante que quer tocar e tem a fase daquele que é mais experiente, que tem que segurar o iniciante que vai aprender a tocar ali. Então vai passando. Mas não tem esse caráter de formação, não. É só a apresentação mesmo, para mostrar o trabalho de um ano, né? Não quer dizer que vai ser encerrado ali. Entendi. O Vizigal, ele quer fazer aula de bateria. Como eu faço para fazer aula de bateria? É só ligar lá na escola, no telefone 4127-2654. Ou, se não, acessa o site evisom.com e manda um e-mail pra gente. Tem lá o link de contato e a gente responde, dá as informações, os horários disponíveis, o que, que precisa, o que, que não precisa. Nós temos aqui também a Elaine. Eles fazem apresentações de final de ano? A Elaine Honorato, de São Caetano.
A apresentação de final de ano é a audição. A gente faz duas, na verdade, né? Tem um cardápio musical, que inclusive está na pastinha que eles trouxeram ali do ano passado, né? E o cardápio é uma apresentação que a gente faz no meio do ano, que tem uma outra característica, né? Um pouquinho diferente da audição. A audição a gente faz num teatro. Então o pessoal se apresenta no teatro, uma característica mais formal, né? Todo mundo sentado, de espectador mesmo, olhando aquilo acontecer, né? E o cardápio a gente pega algum barzinho da região de São Bernardo e tenta formar esses grupos, mas é mais descontraído, né? O pessoal tá lá, o bar tá aberto, né? As familiares estão lá comendo, bebendo, se divertindo e assistindo às apresentações. Então é um no meio do ano que é o cardápio. E um no final do ano, Na escola? que é a audição. Na escola? Não, é O no. cardápio é num barzinho e a audição é no teatro. Ah, tá. O Wellington Mandes, de Diadema, o trabalho de vocês ajuda algumas pessoas a vencer a timidez? Muito. Muito. É muita Tem. gente tímida? Vocês têm que ser psicólogo lá também? A gente acaba sendo na maioria das vezes, mas ajuda bastante, principalmente nessa fase das apresentações, né? Ali a pessoa não tem jeito, tem que se soltar para poder cantar, para poder tocar, enfim, fazer o que for para poder acontecer. E à medida que a pessoa vai se acostumando com isso, né, vai deixando a timidez de lado e ficando mais descontraída. Bacana. Eu tenho aqui, vamos ver aqui. Ricardo Lorenzini, de São Caetano. As crianças estão mais ou menos interessadas em música? Olha, tem bastante procura de criança, só que criança é sempre um problema, né, para os pais, porque elas mudam de opinião muito rápido, né? Então tem muita coisa de modinhas, negócio de videogame, coisa eletrônica agora, tem Guitar Hero, então isso lançou uma moda na cabeça das crianças que elas querem aprender a tocar bateria, tocar guitarra. E acaba sendo um trabalho de paciência, na verdade, porque às vezes a criança entra na escola e vê que não é muito bem aquilo que ela quer, né? Às vezes, e ela tem contato com os outros instrumentos dentro da escola, né? Ou ouve. E, sei lá, tá fazendo uma aula de violão, aí escuta a guitarra, fala, ah, eu quero fazer aula de guitarra agora. Aí vai lá, tem que ter paciência, tem que trocar, decidir, até a criança formar uma opinião, falar, ah, é isso mesmo que eu quero aprender e seguir. Tem esse problema, mas o público é bacana. Bem legal.